sabiá laranjeira, ando tudo louco. Acho que é aquele ali é um sabiá. Quer ver? Tem uns aqui embaixo do maracujá. Que o maracujá ele tá numa árvore. O pé de maracujá. Eu desconfio que eles fizeram um ninho lá para trás. Que tem uns tijolos lá. Olha ali, ó. Encarando. Desculpa mexer aqui, gente. Que lindinho, né, gente? Esse é um laranjeira, sabiá laranjeira, porque o peito dele é cor de laranja. Acho que é por isso que é chamado assim, porque se botar laranja ali, eles não comem. Onde eu boto água e comida pra eles. O que está fazendo aí? Hein? O que está fazendo?